de mãe no poeiro a gás. Gás de fósforo a gás. Gás de mãe no poeiro a gás. De mãe no poeiro a gás. Gás de poeiro a gás. De mãe no poeiro a gás. Gás a não vencer a gás. Gás, ora me se, cortina me te com a gás. É tudo. Salada, vertule, patamolaga, indi, e de que a chica, gás. Gás, e daí ando na arena, gás. Gás, são lele, tira lele, são lele, tira lele, tira gás. Gás, tira lele, tira lele, tira lele, tira lele. Kasalona nama gas silan dinam marcira gas. Kasalona deni gas. Kami kaya satu mata gas. Susu kuat mata gas. Gas. Gas ini nana apa ini super gas. Gas. Ah, pasti jin gaya macam ni lekuk tu gas. Ini naya dah gas. Gas ini naya cium tu gas. Super nice.